kids how to do that. Será? Pai? Pode abrir, pode pai abrir. Pai capricha no fio. Pode pai. Abrir pra nós. Abre pra nós. Abre criança. Uma aí que nós quer beber uma. Mas no cu, desgraçado. Vai enganar seu pai? Tua puta. Filmei, meu Pedro. Filmei, meu Pedro. Aí tá mostrando a puta. Macedo agora. Eita. Diogo Macedo. Eita, pô. Filmou, filmou. Tá igual. Tá dormindo, tem base, no horário de serviço.
que a gente faz? Acorda. Ah, sacanagem. Levanta ele! Olha o Diri! Tem isso na Bahia, nós somos baianos. Era dado, Leo? Eu? É. Oh, agora, Maca. Como é que você lá vai, meu? A gente tá fuso. Will you scream like when to let go? Guarda dele? Cuidado. Solta o ferro, moço. Solta o ferro. É o cachorro. Cuidado antes. Aí o Samu chegou. O Samu vai levar você embora. E eu não vou fazer isso mais, não. Eu vou chamar a atenção dele. Então vamos ver a cara dele. Hoje é dia do namorado. Dia do namorado. Baixou o casinho. Ah, leva o Samu embora, mano. Hashtag dia do namorado. Você quer? É isso aí com a mulher de exemplo. Oi, gente, muito obrigada. Deus te ama. Amém. É o fim da festa, vai lá. Vixe, vai morrer agora, bom. Miserável. Meu Deus, é diferente não, se amostrando. Claro. Caiu. Opa, Pedro, que desgraça. Tu é doido. Ai, telefone carniça. Filho do capão. Rapaz, rapaz, que desgraçado. Bota pra ralar ainda, rapaz, rapaz. Ai, apanhou. Vai, Paulo. Mete de fora isso aí. Agora. Vai. Feita fora. Esse é o cu, vem da porra.
Alô, galera, tu sabe, sabe, foi você aqui, a popa que nem que tira daqui de Porto Velho, Rondônia. Bota tu, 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 sabe, sabe, picadu! Meu Deus!